Já listei vagas para ajudante geral, auxiliar de padeiro, auxiliar de pedreiro, carpinteiro e mototaxista. Em Estrela do Oeste, tem oportunidades para auxiliar de linha de produção e soldador. Palmeira do Oeste, torneiro mecânico. Já em Santa Albertina, tem vagas para analista de confiabilidade automotiva, gestor de operações agrícolas, faturista, mecânico de manutenção industrial, monitor de qualidade e vigilante. Em Votuporanga, tem vagas para caseiro. Para mais informações sobre essas vagas, é só ligar no PAT. O telefone é o 17 98800 7648. No nosso portal de notícias tem outras vagas para você, como vendedor em três cidades, tá? Flora Rica, Floreal e Euclides da Cunha, além de representante comercial em Gabriel Monteiro e auxiliar administrativo em General Salgado. É muito fácil, é só acessar sbtinterior.com/empregos, que tá tudo lá para vocês.